Olha o Alan, dominou, bateu pro gol, golaço! Gol! No segundo semestre de 2019, Nova Mutum vai sediar a primeira edição da Copa SBT de Futebol 7. Nos últimos dias, a direção do SBT Nova Mutum esteve na abertura das Copas SBT Toyota nas afiliadas do grupo dos municípios de Rondonópolis e Sinop, onde o evento já é sucesso. Vinícius Brites, apresentador do SBT Comunidade, acompanhou de perto como o evento é realizado. E o mesmo falou da expectativa para a Copa em nosso município. Com todo esse sucesso, juntamente com o líder de audiência no estado de Mato Grosso, que é o SBT, com certeza a ideia nossa é trazer eventos assim de sucesso do grupo nesse segundo semestre lá para a cidade de Nova Mutum. Os secretários de Esportes e Comunicação da administração local, Toshio Takagi e Diego Weber, também participaram do lançamento da competição em Sinop e confirmaram apoio para o evento em Nova Mutum. Eu acredito que vai ser muito bem-vinda na nossa cidade, já que o grupo do SBT também é muito forte lá em Nova Mutum. E nós estamos aqui para prestigiar e para acompanhar como que é o andamento do evento, a abertura principal, né? E esses jogos vão acontecer, porque a gente tem uma noção para que a gente possa levar para lá também e fazer um evento nesse porte aqui também em Nova Mutum. E com certeza a população vai gostar muito e participar com certeza.